Vinde, ó Deus, em meu auxílio. Socorrei-me sem demora. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia.
admirável é o Senhor. Nos altos céus, aleluia. Sois digno de louvor e de glória eternamente, aleluia. Obras do Senhor, bendizei o Senhor, louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Bendito sois
Senhor no firmamento dos céus. Sois digno de louvor e de glória eternamente. Sois digno de louvor e de glória eternamente. Aleluia. Louvai o Senhor Deus nos altos céus. Estrelas reluzentes, louvai os céus dos céus e bendizei-o, e vós águas que estáis por sobre os céus, louvem todos e bendigam o seu nome, porque mandou e logo tudo foi criado, instituiu todas as coisas para sempre e deu a tudo uma lei que é imutável. Louvai o Senhor Deus por toda a terra, entre peixes e abismos mais profundos, com granizo e vós neves e neblinas, furacões que executais as suas ordens. Montes todos e colinas bendizei-o, cedros todos e vós árvores frutíferas, feras do mato e vós mansos animais, todos os répteis e os pássaros que voam. Reis da terra, povos todos, bendizei-o, e vós, príncipes, e todos os juízes, e vós, jovens, e vós, moças e rapazes, anciãos e criancinhas, bendizei-o. Louvem o nome do Senhor, louvem-no todos, porque somente o seu nome é excelso. A majestade e esplendor de sua glória ultrapassam em grandeza o céu e a terra. Ele exaltou o seu povo eleito em poderio. Ele é o motivo de louvor para os seus santos. É um hino para os filhos de Israel. Este povo que ele ama, ele pertence. Demos glória a Deus Pai onipotente e a seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, e ao Espírito que habita em nosso peito, pelos séculos dos séculos. Amém. Louvai o Senhor Deus nos altos céus. Aleluia.
Assim fala o Senhor Deus. Ó meu povo, vou abrir as vossas sepulturas e conduzir-vos para a terra de Israel. E quando eu abrir as vossas sepulturas e vos fizer sair delas, sabereis que eu sou o Senhor. Porei em vós o meu espírito para que vivais e vos colocarei em vossa terra. Então sabereis que eu, o Senhor, digo e faço. Oráculo do Senhor. Cristo, Filho do Deus vivo, tende pena e compaixão. Glorioso estás sentado à direita de Deus Pai. Tende pena e compaixão. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Cristo, Filho do Deus vivo, tende pena e compaixão. O Pai faz seu sol nascer sobre os maus e sobre os bons. Igualmente faz chover sobre os justos e os injustos. Bendito seja o Senhor Deus de Israel, porque seu povo visitou e libertou, e fez surgir um poderoso Salvador na casa de Davi, seu servidor, como falara pela boca de seus santos os profetas desde os tempos mais antigos, para salvar-nos do poder dos inimigos e da mão de todos quantos nos odeiam. Assim mostrou misericórdia a nossos pais, recordando a sua santa aliança e o juramento a Abraão, o nosso Pai, de concedermos que, libertos do inimigo, a Ele nós sirvamos sem temor, em santidade e em justiça diante dEle, enquanto perdurarem nossos dias. Serás profeta do Altíssimo, menino, pois irás andando à frente do Senhor, para plainar e preparar os seus caminhos, anunciando ao seu povo a salvação, que está na remissão de seus pecados, pela bondade e compaixão de nosso Deus, que sobre nós fará brilhar o sol nascente, para iluminar a quantos jazem entre as trevas, e na sombra da morte estão sentados, e para dirigir os nossos passos, guiando-os no caminho da paz. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém.
o sol nascer sobre os maus e sobre os bons. E igualmente faz chover sobre os justos e os injustos. Roguemos a Deus que enviou o Espírito Santo para ser luz santíssima do coração de todos os fiéis, e digamos: Iluminai, Senhor, o vosso povo. Bendito sejais, Senhor Deus, nossa luz, que para vossa glória nos fizeste chegar a este novo dia. Iluminai, Senhor, o vosso povo. Vós, que iluminastes o mundo com a ressurreição do vosso Filho, fazei brilhar, pelo ministério da Igreja, esta luz pascal sobre a humanidade inteira. Iluminai, Senhor, o vosso povo. Vós, que pelo Espírito da Verdade esclarecestes os discípulos de vosso Filho, enviai à vossa Igreja este mesmo Espírito para que ela permaneça sempre fiel à vossa mensagem. Iluminai, Senhor, o vosso povo. Luz dos povos, lembrai-vos daqueles que ainda vivem nas trevas e abri-lhes os olhos do coração para que vos reconheçam como único Deus verdadeiro. Iluminai, Senhor, o vosso povo. O Senhor nos comunicou o seu Espírito com a confiança e a liberdade de filhos. Digamos juntos: concedei, ó Deus Todo-Poderoso, que procurando conhecer sempre o que é reto, realizemos vossa vontade em nossas palavras e ações. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Demos graças a Deus. Ó Virgem Mãe, tu que és a Mãe de nosso Senhor.
amor, Jesus Cristo, ensina-nos a ser dóceis ao Espírito Santo, para que Ele possa gerar Jesus em nossas almas e seja o centro de nossas